Nós estamos no Mendes Convention Center, onde está acontecendo a 17ª Franchising Fair, uma feira organizada pelo Ademar Pau, ou seja, no Brasil todo, a segunda edição em Santos, é isso? Perfeitamente, estamos repetindo novamente Santos, a capital que faz parte do nosso calendário de eventos, e estamos trazendo aqui inúmeras opções de negócio para o público investidor que quer abrir seu próprio negócio. Opções de negócio de alimentação, prestação de serviço, escola de idioma, bijuterias, joias, na área da saúde, para todos os bolsos e gostos. É isso aí, olha. E a expectativa é que seja realizado aqui um volume de negócios muito grande. Sim, a gente pretende superar os 60 milhões de reais em negócios realizados durante e após a feira, né? Porque segue um trâmite o negócio, negociação de franquia. Né? Tem a circular de ofertas, etc. e tal. Mas a gente pretende superar esses 60 milhões facilmente. Aqui a pessoa escolhendo a sua franquia vai ter todo o acompanhamento, a marca franqueadora, um negócio que já está consolidado no mercado, produto aprovado e o índice de quebradeira é mínimo, em torno de 5% só, né? E toda uma garantia por trás do negócio, por parte do franqueador. Né? Exatamente. Existe todo um critério para que essas empresas estejam participando da feira. Sim, precisa ser filiado à BF, né? Um negócio de franquia, né? E que já com um mínimo de um ano de mercado. Já já nós vamos conversar com uma das empresas aqui que estão vendendo, né, a franquia dos seus negócios. A Clínica Americana, por exemplo, é uma empresa da área de saúde muito bem sucedida, que nasceu aqui em Santos e pretende expandir seus negócios Brasil afora. Perfeitamente. Ela está iniciando conosco uma caminhada pelo Brasil com uma proposta muito interessante na área da odontologia, né? E eu acredito que ela vai atingir com sucesso os seus objetivos pelo Brasil afora. A feira é o canal realmente para isso. Só que stand bonito. Pois é, nós estamos aqui na 17ª edição da Franchising Fair, uma feira de franquias, né? E nós estamos no stand da Clínica Americana, uma empresa que nasceu aqui em Santos há mais de 20 anos, muito bem consolidada, e hoje ela está abrindo para a franquia, um modelo de negócio que é sucesso já há muito tempo. Fiquei impressionado com a estrutura de vocês, com material, com certeza qualquer pessoa, seja da área da saúde ou não, né, como fundador da empresa que não é da área da saúde, vai ter sucesso nesse segmento. Sem dúvida, eu acho que hoje a Clínica Americana é uma empresa madura, é uma empresa de 21 anos, né? Então se nós formos, pela quantidade de empresas que temos, se nós formos colocar isso para dentro da quantidade de tempo de existência, realmente é como se nós tivéssemos uma empresa a cada 2 anos. Né, 2 anos e meio. E isso, sem dúvida nenhuma, se a gente pega uma estatística Sebrae hoje, que mostra que 70% das empresas fecham antes dos 2 primeiros anos de vida. E hoje nós, há 2 anos e meio, abrindo uma nova, significa que a gente, precocemente, né, está conseguindo chegar a resultados realmente maravilhosos. Hoje nós somos uma empresa, nós diríamos, feita por pessoas, para atender a necessidade de pessoas. Né? Então, sem dúvida nenhuma, todo o nosso trabalho hoje é em cima de uma base que acredita que o resultado é consequência desse trabalho forte com gente, né? Acredito que se a gente realmente não acreditar nesse fator, nós não nos tornamos hoje uma empresa realmente competitiva, que realmente vai entregar tudo aquilo que é prometido. E hoje o que mais temos nesse segmento, que eu até coloco para realmente para esse potencial franqueado, né, para esse potencial investidor, é: cheque, vá checar a informação da franqueadora que realmente está prometendo. Veja se tudo aquilo que ela está prometendo realmente ela vai cumprir de forma clara, de forma objetiva e por inteiro. Trabalhar com franchising não é fácil. Trabalhar com franchising não é simples, é promissor. Eu fiquei impressionado com a estrutura de vocês. Vocês têm laboratório próprio,
Os equipos são de última geração. Vocês têm a facilidade e a diminuição no preço de compra em função da quantidade, por vocês serem muitos. Eu queria que você desse mais detalhes da estrutura. O que o franqueado vai ter à sua disposição? Hoje nós entramos no mercado realmente focados em um modelo de negócio em cima de quatro ou cinco consultórios, tá? Esse hoje é o nosso padrão, é o padrão no qual a gente consegue garantir para o nosso franqueado o retorno do seu investimento. Esse modelo hoje, sendo um modelo testado, um modelo realmente garantido, onde a gente consegue mensurar para esse potencial franqueado o quanto ele vai ter de investimento, o prazo para o seu retorno, em quanto tempo, na verdade, ele tem uma empresa sólida, uma empresa já estabelecida, é colocado no primeiro momento em que ele senta com a gente. Nós nos responsabilizamos por muitos fatores que são extremamente importantes, no qual seria uma preocupação dele e que passa a ser uma preocupação nossa, né? A partir do momento que o franqueado ele assina um contrato com a clínica, ele fica inserido numa carteira de clientes de marketing e vendas, né, no qual nós acreditamos que é a carteira de entrada dele. Depois disso, a gente parte por uma carteira diferente, que é uma carteira de desenvolvimento e amadurecimento desse franqueado. Justamente por acreditar que cada franqueado tem um porte diferente e está num estágio diferente de operação. Então, para isso, nós atendemos de forma super seleta, né? Realmente para atender a características, a peculiaridades da sua unidade, no intuito realmente de dar o resultado que ele espera. Exatamente. Outro ponto interessante é que a Clínica Americana investe demais em marketing. Prova disso é que ela foi pela quinta vez Top of Mind, não é isso? Recebeu esse ano também o prêmio Quality. Isso. Cinco vezes consecutivas, sem dúvida nenhuma, demonstra o quanto o nosso paciente deposita ali na gente uma credibilidade nos nossos trabalhos, nos nossos serviços, a forma como acreditam realmente nos nossos profissionais dentistas, né, a forma como ele é recepcionado e como as coisas acontecem dentro da clínica a partir do momento que ele entra, né? Isso, sem dúvida nenhuma, faz uma diferença para que a própria população lá fora enxergue na Clínica Americana ou reconheça na Clínica Americana aquilo que realmente procuram. Exatamente, olha, é um projeto maravilhoso, já tem novidade na Vila Rica, no Boqueirão, um ponto muito bacana. As pessoas que não tiveram oportunidade de vir à feira e conversar com você terão possibilidade de contatá-lo, né? A gente está pondo aqui o contato no vídeo para ter mais detalhes dessa possibilidade de negócio, é isso? Sem dúvida nenhuma, a nossa preocupação hoje com o nosso stand na verdade, a mesma preocupação que nós temos com as nossas unidades, né? Todo cuidado, todo detalhe, toda a infraestrutura, tudo isso, na verdade, faz com que o paciente que chega naquele momento com dor, ele chega num momento em que realmente ele está com uma saúde debilitada, ele consiga, através do próprio ambiente, conseguir capturar energias positivas, tudo, na verdade, que favorece, né, o aconchego desse paciente, né, dentro das nossas unidades. Hoje nós temos, inclusive, disponibilizamos para o nosso franqueado uma equipe de arquitetos e hoje o franqueado ele tem a escolha do ponto, né, na qual a gente orienta e escolhemos realmente. Hoje nós fazemos um trabalho contínuo e um trabalho, eu diria, completo, integral, de todas as operações, em tudo aquilo que, na verdade, ele necessita. Parabéns, Fernando, pelo trabalho. Eu que agradeço a oportunidade aí de realmente terem vocês cobrindo, né, esse evento maravilhoso, porque realmente se queremos passar tudo isso para o nosso potencial franqueado, eu acredito que deveria ser vocês para estar aqui hoje, podendo prestigiar e fazer esse trabalho conosco. Agora eu vou falar com a Rubia Aguiar, que é dentista, ela faz clínica geral e endodontia e agora está se especializando em implante, é isso? Sim. E olha, ela teria condição de montar o próprio consultório e há 12 anos ela trabalha na Clínica Americana. Por que você optou em trabalhar na Clínica Americana, nesse grupo, ao invés de montar consultório próprio? Quando a gente se forma, o sonho do pai é um consultório, né? E houve realmente essa possibilidade, mas eu encontrei na Clínica Americana muitas facilidades. Logo que eu me formei, eu fui trabalhar lá, já são 12 anos,
E eu encontro tudo arrumadinho, chego lá, as recepcionistas se encarregam de cuidar da atenção inicial ao paciente. O paciente já chega pra gente, é só fazer executar o serviço mesmo, não tem... Aliás, o procedimento é esse, você faz uma avaliação inicialmente? Isso, o paciente chega, passa pela recepção, preenche uma ficha cadastral, é encaminhado para mim, a gente faz uma avaliação do que é necessário fazer e encaminha para os profissionais. Aí eles vão para os profissionais, executam o procedimento e depois eles retornam para uma nova avaliação, para ver se está tudo correto, para avaliar a satisfação. Legal. E a tua única preocupação é com o trabalho em si, de dentista, lógico, né? Porque você sabe que uma empresa, né, um consultório é uma empresa, você tem que administrar, você tem funcionários, você tem uma série de preocupações e ela não tem nada disso. Eu não tenho preocupação, eu chego, executo o meu serviço, a clínica está limpa, a sala está bem organizada, os materiais estão esterilizados, eu não me preocupo com absolutamente nada. E na Clínica Americana vocês têm todos os tipos de tratamento, desde o ortodôntico, você falou implante, todos. Enfim. Todos. Nós temos clínica geral, né, restaurações, temos periodontia, implantodontia, tratamento de canal, que é endodontia, ortodontia, todos os dias tem profissionais lá especializados para atender. Temos o laboratório próprio, muito interessante, né, que é a parte protética, quer dizer, consertos, próteses imediatas, tudo isso nós temos lá dentro da clínica mesmo.